Agora, o modelo tentado pela presidenta Dilma de reduzir as taxas de juros dos bancos públicos para forçar a concorrência, ele não tem um limite? Digo, porque na medida em que os bancos públicos, ao fazê-lo, eles perdem rentabilidade, a médio e longo prazo seria sustentável essa política de reduzir as taxas gerais por competição? Olha, é plenamente sustentável, tá? Porque o que acontece é o seguinte: os bancos, vocês devem ter acompanhado, né? Aumentam os lucros de maneira absolutamente espantosa, né? Eu quando pego aqui a Forbes, né? Publica os dados sobre os bilionários no Brasil, tá? Você tem aqui, em particular, os grandes bancos, tá? Você tem o BTG Pactual, que não é só o André Esteves, você tem sete grandes fortunas bilionárias em torno do BTG. Se você pega o Itaú, são 14 grandes fortunas bilionárias em torno do Itaú. Esse é o dreno que está sendo gerado. O básico é que o banco tem que ter lucro, tudo bem, certo? Agora, se o lucro do banco ele é superior ao crescimento do processo produtivo, você está simplesmente drenando, né? Eu uso o exemplo de uma costureira que vai no banco, pede um empréstimo para comprar uma máquina de costura moderna, mais chique e tal, mais performante. Se o juro que ela paga sobre essa máquina, no empréstimo que ela pegou, é superior à produtividade maior que ela vai ter, ela vai ficar pendurada no crédito e pagando juros sobre juros, e vão alongar a dívida, certo? Porque eles têm informação detalhada sobre as pessoas e vão drenar permanentemente cada uma das pessoas, né? Tem mais, esse sistema está vinculado ao sistema internacional, tá? Eu pego um exemplo simples, tá? Eu tenho uma senhora que vem fazer a limpeza da minha casa uma vez por semana. Eu pago R$ 200 a diária. Como ela tem problema de saúde, ela pegou o Notre Dame como plano de saúde. É gente que não entende de saúde, entende de. Eles contratam os sistemas, né? Agora, eu sou curioso, fui ver quem é acionista do BTG Pactual. Eu encontrei a BlackRock. BlackRock é um gigante de gestão de fortunas no nível planetário. São 10 trilhões de dólares. A BlackRock administra 10 milhões de dólares, tá? O orçamento dos Estados Unidos, o orçamento federal, é 6 trilhões, tá? Quer dizer, uma parte dos miseráveis R$ 200 que eu pago aqui para uma pessoa modesta aqui em São Paulo vai parar nas fortunas da BlackRock, dos acionistas internacionais. Isso vale para cada vez que eu pago Uber, que uma grande parte vai pagar para a gente, acionistas da Uber Internacional, e por aí vai. Ou seja, por que que eu mencionei que esse dinheiro hoje é imaterial, é apenas um sinal magnético? Porque isso facilita dramaticamente a extração das pessoas. Você pegar um favelado, você tirar R$ 10 do bolso dele, não é fácil, certo? Agora, ele tem um celular, um cartão no bolso, isso aí é uma anteninha eletrônica, certo? Qualquer tarifa, qualquer coisa, você. Né? O cara vai na padaria, ele compra qualquer coisinha na padaria. Na modalidade crédito, 5% do que ele pagou vai para os bancos. Então, o sistema de drenagem que se criou é absolutamente dramático. Se você não tem regulação por parte do Banco Central, esse negócio simplesmente não funciona, tá? O Banco Central no Brasil está sem pantalones, como dizem os hispânicos, né? Entende? Simplesmente ajuda os bancos a se entupir de dinheiro. Sem regulação financeira, que é o ponto inicial, você não tem nada. Agora, o fato de termos dois grandes bancos públicos e bancos regionais públicos, isso permite você, no mínimo, introduzir concorrência. Se você introduz concorrência e força o Itaú, Bradesco e outros a agirem de maneira mais decente, o que você vai fazer é reduzir um pouco os lucros deles, certo? E que é importante, você não vai quebrar esses bancos, né? Porque
peguem um ponto de referência. Na França, a taxa média de juros para imóvel, tá? Crédito imobiliário, 0,95% ao ano. O empréstimo, você vai no banco, não precisa ser cliente, você vai no banco, você quer fazer uma reforma na tua casa, precisa de 10 mil euros, você pega ali, vai até 20 mil euros, você paga 4,5% ao ano. O básico é o seguinte, isso aqui que se criou é sistema de agiotagem. O governo não controla, o Paulo Guedes, evidentemente, não controla, ele é da área dos bancos, certo? O Banco Central não controla. O resultado é que eu vi ontem na Record, estavam apresentando a lista de taxas de juros efetivamente cobrados dos clientes, pessoas físicas, pessoas jurídicas do Brasil. Eu sou obrigado, quando faço reuniões internacionais sobre sistemas financeiros, né, a apresentar os documentos dos bancos, porque as pessoas não acreditam que em algum lugar no mundo se possa cobrar juros desse posto. Agora, mas, Ladislau, seria suficiente baixar as taxas dos bancos públicos para modificar esse cenário, para, digamos, derrotar esse sistema de agiotagem? Ou outras medidas mais teriam que ser tomadas? Olha, nós temos um conjunto de medidas possíveis, tá? Deixa eu pegar alguns exemplos, tá? Para já, lembre sempre, a Constituição diz claramente, como comenta aqui o Carlos Rezer, né, que o banco não só o estatal, Carlos, todos os bancos têm por obrigação, o banco recebe uma carta patente que autoriza ele, o banco privado, a trabalhar com dinheiro que não é dele, que é do público. Ele tem que prestar um serviço administrativo para o público. Não se entupir de dinheiro. Agora, eu pego, por exemplo, a Polônia, né? Ela saiu do sistema socialista, virou capitalista, mas manteve o sistema do tempo socialista, 470 bancos cooperativos, certo? Ou seja, os bancos cooperativos asseguram que o dinheiro é direcionado em função das necessidades produtivas e de consumo do país, né? Eu pego a Alemanha. O alemão, ele não coloca o seu dinheiro em banco. Essencialmente, coloca seu dinheiro em caixas de poupança locais, chamadas Sparkassen. Cada cidadezinha tem uma caixa de poupança. Ou seja, o dinheiro da comunidade, em vez de ser extraído pelo Itaú, pelo Bradesco e tal, e vai para a Cidade de Deus, no Bradesco, enfim, vai para as grandes... E depois, inclusive, vai para paraísos fiscais... Em vez de ter um sistema extrativo, esse sistema que organiza no plano local as poupanças da comunidade permite criar centros culturais, permite criar investimentos produtivos, arborização de rua, o que a comunidade quiser. Ou seja, você tem essa apropriação, né? A China é particularmente interessante, né? Porque a China tem um controle estatal, ela tem três BNDES, entre aspas, né? Um para agricultura, outro para comércio e indústria e outro para infraestruturas. E eles têm o Bank of China, que efetivamente funciona, e tem mais. Tem o órgão independente que controla o sistema de agiotagem. Isso permite, nós temos esses dias, gente, dezenas de pessoas presas por praticar agiotagem numa cidade da China, certo? Ou seja, é lei, o dinheiro não é teu, você não pode fazer o que você quer com ele. Na China, você tem, inclusive, sistemas que as grandes estatais têm um sistema bancário próprio, então você não tem migrações para outros cantos, né? Você tem um sistema contábil fechado. O essencial do sucesso da China é que o dinheiro é direcionado para onde ele é útil para a sociedade, né? Mas nós temos mais exemplos. Nós temos exemplo, por exemplo, da França. A França trabalha, ele chama placement éthique, aplicações financeiras éticas. Deixa eu distinguir investimento, que é construir estrada, construir escola, aumentar o capital real do país, e aplicações financeiras, né? No Brasil, chamam tudo de investimento, porque parece mais chique, né?
Eu vou no, na Caixa Econômica, a minha gerente pergunta, professor, o que é que o senhor quer investir? Eu digo, meu amor, isso aqui não é investimento. Eu posso até ganhar dinheiro comprando papéis, vendendo papéis, comprando título da dívida pública, que alguém vai pagar, certo? Mas não apareceu uma escola mais no país. Quer dizer, é um negócio óbvio que a gente tem que dizer isso. Aqui não é investimento. Então, eu estou ganhando dinheiro simplesmente manipulando coisas. Então, você tem esse desvio. Agora, na França, você pode fazer aplicações financeiras através de bancos que são da sociedade civil, certo? São ONGs de intermediação financeira. Eu pego um exemplo prático, né? Uma cidade quis assegurar um sistema de transporte para deficientes, provavelmente famílias de deficientes, né? Eles foram procurar uma ONG, essa ONG organizou uma chamada de capitais. Muita gente diz: olha, o banco me paga uma merreca, pelo menos vai ser mais útil meu dinheiro. E o interessante é o seguinte: você veja a ligação com o Estado, porque eu poderia ter dúvidas se eu coloco a poupança da minha família numa ONG, certo? Agora, na França, se amanhã essa ONG quebra, o governo francês, o Banco Central, a Banque de France, ela me ressarce da totalidade do dinheiro, entende? Ao dar garantia para o que a gente chama finanças de proximidade, né? Atividades bancárias locais muito ajustadas às necessidades práticas da sociedade, né? Esse banco permite que um monte de cidades organizem seus próprios sistemas financeiros. E aí você não fica na dependência de gigantes, né?